esse. Ouviram e viraram as magistrais cidades. Tem um roubeiro encobrado relevante.
Gustavo Xuxa. Movimentação na área. O time do Botafogo tá em cima. Cruzamento por baixo. Sobrou. Preparou e pênalti, meu! Porra! Eu falei que ia ter narração esse gol, caralho! E saiu o quê? Puxa! É o Xuxa, João! Boa! Fica com ela, João! Fica com ela! Eu falei que a final era só essa porra. Sai daí, Felipe! Xuxa! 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 A marca do pênalti aí, ó. Fecha na bola, camisa 10. Não é um pênalti nos prêmios. Vixe, tomou cartão, vixe, tomou cartão. Vai na Xuxa, concentra, Xuxa. Capricha, Xuxinha, capricha. Vai deslocar o goleiro. Fecha na bola, tira sua trave. Camisa 10 do Botafogo. Partiu, tirou a força, já era o gol. Falei, porra! Falei que ia ser gol! Vamos lá, Xuxa! Vem pro gol! Puta, Luque! Não acredito em mim, não acredito em mim.